dar explicações para o torcedor. Olha, todas as vezes que nós estivemos aqui foi para falar realmente de um futebol bonito, de gols, que nós conseguimos aí uma classificação muito boa. E quando chegou nessa fase final do mata-mata, nós acabamos passando por alguns tropeços que ninguém esperava aqui. Criou-se uma expectativa muito alta para o torcedor, para a cidade, para nós. Todos nós aqui acreditávamos muito no acesso. E quando infelizmente tivemos essa derrota por 3-1 lá, o jogo final, que foi hoje, ele se inverteu. A equipe do Itabaiana não veio para jogar, ela só se defendeu, foi totalmente a opção do treinador, e o que faltou foi o gol. Se nós tivéssemos feito, talvez com o Thiaguinho nesse aí, ou com o Alas no segundo tempo, que ele estava sozinho e chutou fora, né? Então não foi só do Thiaguinho. Teve cabeceio, teve um domínio errado do Alagoano, teve muitos cruzamentos dentro da área e nós não concluímos. Então, ou seja, o que faltou para que talvez viesse o segundo gol, foi fazer o primeiro. Tinha que ter feito. Oportunidades foram criadas. Acredito eu que todas as trocas possíveis eu acabei fazendo. Eu abri mão de meio-campo, de zagueiros. Nós jogamos totalmente no ataque. Mas a proposta de jogo, infelizmente, aí que foi se defender, foi melhor do que nós que não tivemos ali uma capacidade para fazer o gol. Eu acredito que foi a proposta de jogo. Eles fizeram uma maneira de jogar que nós não estávamos conseguindo penetrar, nós não conseguimos achar ações. Nós não tivemos criações com jogadas individuais que eu estava pedindo. Se você lembrar, no primeiro tempo, eu acabei pedindo para abrir o Gui Campana aqui, para abrir o jogo. Do outro lado, o Ayrton estava jogando como se fosse um ponteiro. E eu coloquei na área o Alagoano e o Alas. No segundo tempo, eu coloquei o Jefinho aberto numa esquerda para tentar jogadas individuais. Depois, eu coloquei o Arthur para jogar na direita com jogadas individuais. Coloquei o Alagoano e o Alas dentro da área e coloquei o Yamada para criar. Então, eu acho que tudo que foi feito, ele deu um resultado positivo em termos de chegar na área. Mas as conclusões, pôr a bola para dentro, nós, infelizmente, nós fomos, não fomos eficientes. Eu não vejo assim. E nem estou dizendo que você está errado, pelo amor de Deus. Só estou dizendo assim, quanto altos, nós fizemos gol. Está 1-0 o gol do Wallace. E só deu nós. Só que daí acabamos tomando dois gols. É, o que aconteceu, na minha opinião, aí, é o Milani não ter jogado. Não estou culpando um atleta. Estou dizendo que nossa, principalmente setor defensivo, contra o Altos e contra o Lá, nós tomamos 5 gols. Então, nesse momento que você vê hoje uma equipe nossa jogando, a proposta de jogo do Itabaiana foi totalmente ao contrário. Se talvez lá tivesse sido um empate, ou talvez um resultado talvez de um gol, talvez o Itabaiana viesse para jogar. Mas ele não veio e, nós, como eu falei, nós não fomos eficientes. Mas aí eu não vejo assim essa situação que tinha que trocar, não. Vou falar agora para você o próprio Thiaguinho. Ele não consegue jogar do outro lado. Ele tem que jogar daquele lado, na direita, para vir para dentro. Nós tínhamos o Alagoano, eu mudei. O Alagoano foi para frente, jogamos com dois centroavantes. Então, houve as trocas, sim. É, o que nós não conseguimos é ser eficientes. O trabalho, eu acho que foi ótimo. Eu resgatei o torcedor, o orgulho, trouxemos o torcedor para dentro. É, acho que hoje o 13, nacionalmente, ficou muito maior do que já estava. 13 é uma camisa muito bonita, o torcedor veio em cima. Nós não tivemos um erro. Torcida, diretoria, cidade, treinamentos, foi dentro do campo. Foi a situação hoje de não ser eficaz. E lá do Itabaiana, de tomar 3 gols em 24 minutos. Isso determinou o trabalho. Agora, isso não pode determinar todo o trabalho. Só que uma Série D, o que vale e tudo mais, é um acesso. Mas eu tenho a certeza que o resgate do torcedor, a situação do torcedor, eu acho que isso aí trouxe um orgulho muito grande para o 13 e principalmente um conhecimento. Cedo para falar nisso, né? Hoje não tem nem como falar nessa situação. Falando do torcedor, hoje foram mais de 13 mil pessoas em campo, torcedor que de fato apoiou, abraçou desde o jogo contra o Alves. Acho que a gente pode falar sobre aquela decisão do pênalti, foi algo muito impressionante. A gente até conversava lá, ter visto algo parecido por aqui. Também houve corredor, enfim, o torcedor se mobilizou ontem no treino aberto, enfim. O que, é que o senhor tem para dizer para esse torcedor? E como vocês também estão. Tá magoado, tá chateado, mas talvez um pouco menos compreensivo desse momento. O que é que o senhor tem a dizer para esse torcedor? Olha, Tino, o que eles fizeram ontem, o círculo nosso que nós fizemos, de uma oração, hoje eles indo lá no hotel, vindo aqui, a maneira que foi muito bonito. A diretoria, ela cumpriu tudo o que foi combinado. O torcedor fez toda a parte dele. Nós só não fizemos nesse jogo de hoje que nós precisávamos fazer o gol. O que eu tenho que dar recado é assim, continue assim.
o 13 vai conseguir os objetivos, porque hoje, do que eu ouvi da diretoria, de trabalho, é um clube que está na crescente, então o 13 vai conseguir, não tenha dúvidas que o 13 vai conseguir esse objetivo de subir a Série C. Uma pena que nós não conseguimos agora esse ano, mas já está para o ano que vem, já tem o calendário, acredito eu que a maneira que a diretoria está trabalhando vai dar continuidade, o torcedor está aí, já tem a torcida, espero que consiga fazer um grupo tão bom como foi esse, porque o nosso time era bom, nosso time é bom. Infelizmente, hoje, num jogo que mais precisava de um gol, para talvez buscar o segundo, buscar o terceiro, nós não fomos eficientes. Sentimento de perda, né? Porque a maneira que nós estávamos, a maneira que o time estava, assim, criou-se uma expectativa muito grande de acesso. Então, quando você não alcança e não consegue, é uma perda. É quase uma perda igual de uma família. O meu sentimento hoje está muito grande. Completando até sua pergunta, nós estamos muito chateados, tristes, estava todo mundo chorando. Olha, fazia muito tempo que eu não via dentro de um vestiário, os atletas estão comprometidos com maneira que foi com choro. Todos nós estamos muito tristes. Aí, agora vamos assim, torcedor, a vida continua, amanhã ele vai trabalhar, ele vai ter a rotina dele, está muito triste. Mas nós estamos desempregados, nós estamos sem receber, a partir de amanhã você não recebe mais. Então, isso é uma profissão. Então, nós temos consciência disso. Então, nós sabíamos e queríamos chegar muito mais, porque isso valoriza, te dá um currículo melhor para que você faça bons contratos. E agora nós estamos fora. Então, nós demos o máximo. Eu entendo, vendo ali que os atletas se entregaram até o final, todo mundo correu, tentou. Mas, mais uma vez, eu vou usar essa palavra. Ineficiência. Nós não fomos eficientes.